Acompanhe agora imagens exclusivas do velório da mãe do cantor, Delino Marçal, a pastora Odete. Foi enterrado no fim da manhã o corpo da pastora assassinada a pancadas na porta de uma igreja aqui em Goiânia. A polícia prendeu o suspeito que teria tentado matar também a mulher dele e a enteada horas antes. A despedida da pastora Odete Rosalina Machado foi cheia de dor e tristeza no cemitério Jardim das Palmeiras e no culto em homenagem à líder religiosa. O culto foi na igreja Assembleia de Deus, no residencial Rio Verde. A igreja estava cheia de familiares e amigos. Ao fim da cerimônia, muita emoção de filhos e netos. O cortejo foi acompanhado de muitas homenagens e seguiu até o cemitério Jardim das Palmeiras, no setor oeste, onde a pastora foi sepultada. Um adeus dolorido da família, dos amigos e da comunidade evangélica. Não só abençoou como pastora, como conselheira, mas a comunidade que estava em torno dela se alimentava, em especial na pandemia, das cestas, né, que ela recolhia e que ela entregava, e de uma maneira muito guerreira e muito vitoriosa. Sozinha, sem marido, criou 9 filhos, todos hoje cumprindo um propósito e entendendo que chegou o momento dela. De uma maneira muito trágica, estão orando e pedindo que a justiça seja feita. O cantor e compositor gospel Delino Marçal, um dos 7 filhos da pastora, estava desolado, mas agradeceu à mãe por todas as graças que ele alcançou. Além de mãe, a pastora foi uma das maiores incentivadoras da carreira dele. Foi ela quem deu o primeiro violão tocado pelo cantor, que em 2019 ganhou um Grammy Latino como melhor álbum de música cristã em língua portuguesa. Guarda meu coração, guarda meu coração. A pastora Odete foi assassinada na manhã de ontem em uma igreja evangélica no residencial Cátia, região sudoeste de Goiânia. Segundo a polícia, um rapaz de 22 anos invadiu a igreja enquanto ela rezava e, sem motivos, começou a agredi-la com uma barra de metal. Ela não resistiu aos ferimentos. O suspeito foi preso logo depois do crime. A polícia confirmou que ele é o mesmo rapaz que aparece nu em um vídeo divulgado pela família. Logo depois do crime, a perícia esteve no local para coletar provas. Encontrou cadeiras e vários objetos quebrados. A pastora estava acompanhada de outro fiel que, segundo testemunhas, tentou defendê-la e também foi agredido. Ainda segundo a polícia, o suspeito pode ter agido sob efeito de drogas. Uma câmera de segurança próximo à igreja deve ajudar a polícia a descobrir mais detalhes do crime. Não tem rancor, não tem raiva. A minha mãe nos ensinou a amar as pessoas. E eu sei que a minha mãe, ela não morreu, ela chegou. Essa morte física pra gente não tem muito sentido. A minha mãe já tá no céu, servindo a Deus. E ela era apaixonada. Ela morreu fazendo o que ela mais gostava, que era servir a Deus. Ela tava orando, guerreira, nunca abriu mão da família. A nossa dor é a forma como que aconteceu, não pela morte. Porque minha mãe está num lugar onde todos nós que cremos em Deus chegaremos. Obrigado por tudo. Obrigado aos amigos, irmãos, as pessoas que estão sentindo a nossa dor nesse momento. Deus abençoe.